Então, pessoal, dando sequência à capsulite e a sinovite, vai ser uma inflamação das cápsulas sinovial e fibrosa. Lembram daquela cápsula que envolve, né, o côndilo? O paciente ele vai apresentar uma sensibilidade à palpação e pode ocorrer uma maloclusão aguda. Qual que é a causa disso? Um trauma agudo, alguma infecção, até mesmo a manifestação de uma artrite, tá bom? Qual que é o tratamento para essas desordens inflamatórias? No caso, serão passados anti-inflamatórios para o paciente e a utilização da placa oclusal. Vocês estão vendo o quanto essa placa oclusal é importante, né? Então, para vocês verem que ela não vai ser utilizada só no caso de bruxismo, por exemplo, tá bom? Que é o que a gente vai ver daqui a pouco. E nós temos também desvios na forma. O disco, ele pode sofrer uma modificação, no caso, um adelgaçamento, tá? Ele pode se tornar mais delgado, mais fino, ou até mesmo perfurações, como a gente viu anteriormente. E o côndilo ou a fossa articular, eles podem apresentar um aplanamento ou protuberâncias. Então, isso vai promover uma diferença, né, do que deveria ser o correto, tá bom? Com relação do disco com o côndilo e a fossa, tá bom? Quais são as causas disso? Um desenvolvimento inadequado ou um trauma, tá? E as características, ele vai apresentar um estalo na abertura e fechamento, tá? Eu trouxe umas imagens aqui para vocês observarem a diferença nesse caso, por exemplo, ó, um espaço formado nessa região, tá bom? Isso é um desvio de forma. Com relação às aderências, o que é uma aderência? Vai ser uma colagem temporária do côndilo e do disco. Lembra que o côndilo, na verdade, o disco, ele vai acompanhar os movimentos, né, do côndilo em abertura e fechamento da mandíbula. No caso de uma aderência, ele vai grudar e não vai permitir que esse movimento seja promovido adequadamente, tá? Então, vai ter uma extensão de abertura normal e o paciente vai relatar sentir um travamento ou um tranco na hora que ele vai abrir a boca. Por quê? Porque esse disco, ele vai grudar, mas ele vai desgrudar, tá bom? Qual que é a causa disso? Uma ausência de lubrificação e uma sobrecarga nessa função, tá? Então, para a gente tratar isso, vai ser confeccionado tanto para o desvio de forma que vocês viram agora há pouco, quanto para a aderência, o uso da placa oclusal à noite, exercícios para promover o aumento dessa lubrificação e também a aplicação do ácido hialurônico. Tá bom, gente? E depois das aderências, nós temos as adesões. No caso, a aderência, ele gruda e desgruda, né? No caso da adesão, ele não vai desgrudar, ele é mais permanente, tá? Do que a aderência. É uma colagem do disco e côndilo ou do disco e fossa. Então, esse disco ele vai se aderir ao côndilo ou então à fossa articular, tá bom, gente? Vai ocorrer uma limitação de abertura de boca. Então, no caso da aderência, já não era limitado, no caso da adesão, vai ser limitado. Vai poder ocorrer um deslocamento posterior do disco. Lembra que a gente viu no deslocamento de disco com e sem redução, que geralmente ele é para frente, né? No caso da adesão, esse disco ele pode acontecer dele para trás, tá? E o tratamento disso também vai ser execução de exercícios, aplicação desse ácido hialurônico para poder lubrificar essa área e, em casos mais severos, vai ter que ser realizada uma cirurgia, tá bom? Agora a gente vai falar das atividades do nosso sistema mastigatório, né? A gente divide essas atividades em funcional, que é o que a gente comumente usa, né? Ato de mastigar, falar, deglutir, tá? Nós